brasileiro tem cada uma. Olha só o que foi inventar este rapaz. Rogério Salamandra mora no Rio e criou o que podemos chamar de, digamos, monociclo motorizado. Ou monomoto. Rogério adaptou o motor a um anel de aço recoberto por rolamentos. E assim, a engenhoca pode desenvolver até 60 km por hora. Foram 30 dias de trabalho duro, mas essa brisa do mar compensa, né, Rogério? Não é fantástico? Do momento é o helicóptero, que já está na maquete. É uma invenção minha que, embora seja uma invenção bastante audaciosa, mas é muito primitiva ainda, é apenas uma ideia, porque o caminho do futuro, eu acredito que seja esse. Como todos nós sabemos que nas grandes cidades não tem mais espaço para automóveis, e para o caminho do futuro deve ser um balão dirigível, ou então uma aeronave que tenha mesmo acesso que um automóvel, mesma agilidade que um helicóptero, que possa ter a segurança de um paraquedas em caso de pânico. As obras estão expostas até hoje na igreja de Santo Antônio, em Nova Iguaçu, no Rio. Já os quadros e esculturas sempre são inspirados em ídolos e pessoas que ele admira, como Xuxa e Ayrton Senna. Rogério acredita que todos esses trabalhos vêm de uma inspiração divina. Desde pequeno eu gostei sempre de desenhar e talvez seria uma oportunidade para mim também aprender, né? Aí, por ali eu vi muita coisa boa, né? Aqueles quadros. Tu quer ser artista também? Quer ser artista? Eu quero chegar lá. Então, só em você querer já é uma vontade, já é um potencial. Cadê o outro maluquinho que falou que quer pintar o quadro também? Cadê ele? Não, mas o que é melhor? Antes longe ou depois perto, nunca tarde? Para falar toda a verdade com emoção, amor e ar. O que é melhor? Quanto longe? É. Aí tá certo. Aí tá muito bonito. Que tá? Então vamos lá, eu tô viciado, não quero ajudar. Vocês podem ver aqui, eu desenhei esse carro aqui em giz de cera, desenhei na parede também do meu quarto, em giz de cera daqui. Eu fiz esse desenho aqui, colori um pouquinho para definir essas faixas que eu ia pôr no Salamandra, como eu ia pintar ele e tal. Apesar que eu pintei um pouco diferente, mas é semelhante a isso mesmo, é isso mesmo que eu fiz na pintura, fiz essa faixa aqui, isso aqui. Só que agora eu fiz uns fragmentos, retratando ser uma pele de réptil, de uma cobra, de um lagarto, ou até do próprio salamandra. Não do salamandra, que o salamandra é um bichinho anfíbio, né? Do tamanho de uma lagartixa, só que é pretinho, colorido, laranja na barriguinha dele, é totalmente diferente. Mas pode ver que é um salamandra. Salamandra, a peça física, né? O carrinho todo colorido, azul escuro e azul claro. Dá para ter uma noção, não é bem isso que eu queria, mas eu fiz do jeito que eu pude. Queria produzir ele em pintura até um pouco melhor. Mas ficou mais ou menos, deu para ter noção um pouquinho do que como é o Salamandra. Tem estilo, não tem aquele acabamento. O estilo dele, totalmente diferente.